fabricação e execução de um mini closet, um guarda-roupa, no fundo desta parede deste dormitório. Tá? Vai ser um guarda-roupa feito em drywall, com nichos de madeira OSB, naquela parede do fundo. E haverá um maleiro em L, que pegará toda a parede do fundo, mais essa parede lateral. Um maleiro em L, aproveitando aí o espaço superior, que não ocupa espaço no chão. E vocês vão estar acompanhando aí, todo o processo de execução será feito com montantes e guias de 48. E para começar, nós vamos ligar o nível a laser na posição de nível, ele já está ajustado. E vamos riscar todo o nível do maleiro em L. É o primeiro passo aí para a gente começar a fazer o projeto. Acompanha aí que vocês vão entender. A primeira estrutura já está pronta, vocês estão vendo aí a plataforma do maleiro na parte superior e a coluna principal do guarda-roupa. Estes reforços de madeira, que são feitos com madeira tratada, tá? Uma madeira especial para ser usado em sistemas drywall. Esses reforços de madeira servem para fixar os acessórios do guarda-roupa. Eles já foram colocados na posição exata e nós vamos aí fixar os acessórios do guarda-roupa, que são os bastões de cabideiro. Essa parte aqui vai ter dois bastões em dois andares, aqui e aqui. E esses dois de cima vão servir de reforço para segurar o peso. Eles têm que ser colocados nesse momento, antes do chapeamento, no interior da estrutura de drywall. Agora vamos continuar aí o maleiro em L. Ele vai vir para cá até essa fiação aqui. E o detalhe é que esse maleiro vai ser em vão livre. Ele vai vir até onde você está vendo a fiação, totalmente suspenso, preso apenas na parede e no teto, para poupar espaço aí do chão. É um maleiro em L, e essa parte, a parte maior, vai ser em vão livre. Acompanha aí a instalação. Como vocês acompanharam aí pelas fotos, foi criado esse mecanismo de sustentação para fazer o maleiro suspenso. Foi criado essa peça que vai segurar o peso de toda essa parte suspensa através de guias e montantes.
uma técnica de drywall, que é usar a própria guia como tirante. Essa guia foi fortemente fixada na laje com essa extensão e esse outro travamento pela parede, unidos por um montante e parafusado com parafusos brocante, tornando aí a peça bem forte, bem rígida. Com esses montantes travando a peça e parafusados com parafuso metal brocante. A partir daqui, nós vamos unir essa face com aquela outra lá, criando assim um maleiro em L totalmente suspenso aqui, aproveitando esse espaço da parte de cima. Toda a estruturação de perfis do projeto Mini Closet guarda-roupa está pronta. Vocês acompanharam aí a execução do maleiro superior suspenso totalmente em vão livre. Agora eu vou dar alguns detalhes aqui dessa instalação por causa desse vão. Bem comprido aí, um vão de 2,60 m. Então, a primeira dúvida aí é se o montante vai envergar. Se você usar um montante só, nesse caso, ele vai envergar. Então, a gente tem que usar montantes duplos, tá? Vocês estão vendo aqui montantes duplos, que é um montante dentro do outro. Nessa fileira e nessa fileira. Quando você encaixa um montante dentro do outro, ele fica super rígido aí e ele consegue vencer essa distância de 2,60 m aí sem envergar, dando uma qualidade muito boa para o trabalho, deixando bem sólido aí a estrutura. A amarração nas guias feita com parafuso metal brocante, embaixo e em cima. As divisórias internas, conforme foram definidas no projeto, duas divisórias nesta parte do maleiro e o maleiro totalmente suspenso. Agora a gente vai começar aí o processo de chapeamento drywall. Vamos começar a instalação aí.